vai nada, vai rápido. Domina a bola, muito fácil, vai lá pra fora. Domina, devagar, devagar, devagar. Pro outro lado, Luca. Correndo, Luca. Passa pra ele, João Miguel. Devolve pra ele, Luca. Isso. Aqui, aqui. Hoje em dia mesmo no Brasil, já era só o goleiro. Não tem questão, moleque. Não tem questão. Passa ele, jogador. Atacante. Thank you.